Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Oferecimento, Sistema Fé Comércio RN, trabalhando para o desenvolvimento do RN. Consórcio Eldorado, seu sonho sem juros. Ligue 4008-6868. Sicredi, gente que coopera, cresce. Incor, experiência que faz história. Realize, otimizando resultados para a sua empresa. Unimed Natal, 40 anos. Cuidar de você, esse é o plano. Sterbon, surpreenda-se. Novos sabores, muitas delícias. Muito bom dia, meu amigo internauta, minha amiga internauta. Do ponto de vista com Nelson Freire, ao vivo de hoje, eu bato um papo com um jovem talentosíssimo, um músico norte-riograndense, e eu refiro-me ao saxofonista João Edson Regis da Silva, que a cada dia é reconhecido como grande instrumentista. Exatamente por isso ele é muito requisitado e cada vez aumenta mais a popularidade dele quando ele é requisitado para eventos importantes, não só em Natal, como em muitas cidades potiguares e, mais do que isso, já em cidades de outros estados. É, portanto, uma satisfação muito grande a gente estar batendo esse papo hoje. A gente vai ouvir um pouquinho de música também, um programa um pouquinho diferente e que você pode participar fazendo perguntas, dando sugestões e acompanhando esse nosso bate-papo, que tenho certeza você vai gostar muito de assistir. Meu caro João Edson, uma satisfação grande, rapaz, beleza, bater esse papo. A gente já estava agendado há um bocado de tempo, porque eu sou seu fã. Valeu, obrigado. Você toca saxofone, obrigado, divinamente. É um dos melhores instrumentistas que eu já vi executando músicas. E eu fiquei seu fã e a gente já tinha agendado, mas o tempo realmente... Certeza. Chega o dia exato e hoje é o dia exato da gente bater esse papo. Certeza. Eu queria começar, João Edson, perguntando a você, você é natural de onde? Sou natural da cidade aqui do interior de Natal, interior do estado Cruzeta, fica lá no Seridó. Cruzeta, no Seridó? Fica no centro do Seridó, praticamente. E eu quero aproveitar e mandar um abraço para os seridoenses que sempre assistem o programa Ponto de Vista com Nelson Freire ao vivo. Você tem quantos anos, João Edson? Tenho 28. 28 anos? 28. Transição de 27 para 28, mas já cheguei no 28. Já chegou no 28? Já cheguei. Desde quando você se sentiu assim atraído para a música? Olha, eu comecei com 9 anos, né? Meus pais me incentivaram. Lá no interior, no Seridó, tem uma cultura muito forte das bandas filarmônicas, né? Das aulas de flauta, as aulas de instrumento. Então, assim, logo de início eu não gostei tanto das aulas, assim. Mas a partir do momento que eu fui começando a tocar flauta doce, a vivenciar a música de fato, eu comecei a gostar da música, né? Então, assim, foi conhecendo pouco a pouco que eu fui gostando da música instrumental, né? Eu soube que seu pai foi o seu primeiro incentivador. Como é que foi? Como é que se deu isso? Como acabei de dizer, assim, eu acho que tem a ver com a cultura, né? A cultura move as pessoas. E aí meus pais me matricularam, né, na aula de teoria musical e flauta doce. E aí o incentivo foi através de palavras, né? Vai estudar, você vai gostar e tal, vai ser legal. E posteriormente o incentivo financeiro, né? Quando eu vim estudar aqui em Natal, era ele praticamente que bancava os meus estudos. Você hoje mora em Natal? Moro em Natal, sou residente. Residente, é casado. Isso mesmo. Agora, os seus pais, algum deles tocava algum instrumento ou toca algum instrumento? Não, nenhum. Não tocam. Apenas um primo meu que entrou comigo nesse período de ele tinha, no caso, eu tinha 9, ele tinha 10, ele é um ano mais velho. Mas assim, minha família, só eu que sou instrumentista atualmente. Só você? Eu ensinei meu irmão, mas ele não só toca assim. É porque música é uma coisa que é muito
pessoal. Isso. Ou você gosta ou não gosta. Você pode até aprender. Uhum. Você pode até tocar vez em quando, mas tocar com uma assiduidade, de forma mais permanente. A profissão, né? E principalmente no seu caso, que virou sua profissão real, tem que ter realmente aquele dom. E a música é um dom muito bacana, João. Certeza, certeza. A música é um negócio muito bacana. Eleva a alma. Agora, você falou há pouco, a flauta doce. Isso. Flauta doce foi seu primeiro instrumento de aprendizado? Foi meu primeiro instrumento de aprendizado. Assim, cada escola, vamos dizer assim, tem uma base, né? Tem os métodos, as abordagens que começa no xilofone, tem as abordagens que começa no piano, né? No teclado, e tem as abordagens que começam na bandinha rítmica, né? Cada escola cultural tem o seu instrumento base. Lá no interior, no Seridó, o instrumento base é a flauta doce. Agora, por quê? Não sei lhe explicar o porquê. Aí é um estudo, né? Pode fazer um estudo em cima disso. Mas a base da música instrumental, no caso, para os mestres de banda, que são as pessoas que são os fundadores das filarmônicas, né? A base dos instrumentos de sopro, para eles, na concepção deles, é a flauta doce. E aí foi onde eu comecei a tocar flauta doce, e eu gostava muito de tocar. Quando eu descobri a música através do instrumento, com a flauta doce, eu assim me realizei naquele primeiro momento, né? Em seguida me entregaram os instrumentos, que assim é a metodologia dele, né? Outros instrumentos. Foi o segundo instrumento que você Foi a requinta. O que é requinta? Requinta é da família dos clarinetes. É, assim como o saxofone. Esse aqui é o saxofone alto, mas tem outros. Tem o soprano, que é o menor, tem o tenor, o baixo, e assim sucessivamente. E os clarinetes, tem o clarinete tradicional, que é, eu não sei se ele é a voz contralto, e tem a requinta, que ele é menor, ele é mais agudo. Quanto menor, mais agudo, e quanto maior, mais grave. Então, a requinta, ele é menor, mas ele é da família dos clarinetes. Então, e você depois chegou a tocar clarinete também? Toco também. Eu estou estudando mas clarinete. A maneira de tocar é diferente. É diferente. Sax, é diferente da requinte, é diferente do clarinete, é diferente da flauta doce, cada um tem isso. A base seria o tipo da embocadura, né? Da clarineta e do saxofone. São instrumentos de palheta, tem a mesma não. Muda um pouco a boquilha, mas a palheta também muda, mas é a mesma estrutura. É uma boquilha e uma palheta. Diferente dos instrumentos de bocal, que é o bocal já direto. Não tem palheta, não tem... Então, assim, nesse sentido, o sax, ele é um pouco parecido com a clarinete. Com a clarineta. Um pouco parecido. É, a estrutura, né? Porque não é bocal, é palheta, o sax e o clarineta. Já a digitação muda um pouco, porque essa digitação é a digitação que a gente chama germânica. No clarinete vai mudar, é um pouco diferente a digitação. Se o dó é aqui, nesses três dedos, se o sax e o sol é nesses três dedos, o clarinete, o dó é nesses três dedos. Então... muda um pouco a digitação nos dedos. Eu tenho a impressão, não sei, você vai me confirmar, que dos instrumentos de sopro, o mais famoso, o mais usado, o mais querido pelos músicos é o saxofone. Eu estou certo ou estou errado? Rapaz, isso aí é bem interessante, porque dos instrumentos de sopro, o instrumento mais novo é o sax. Ele é praticamente um bebê. Em relação ao clarinete, a flauta transversal, os outros instrumentos, porque até ele, eu não sei se ele é um dos últimos instrumentos a ser fabricado, assim, criado, né? Mas assim, e não sei por que essa popularidade, eu acho que é por causa do jazz, né? O jazz americano, quando foi criado, a base era o clarinete e depois chegou o saxofone e aí mudou totalmente o estilo revolucionou, né, praticamente, quando era no clarinete, era aquelas big bands, né? Aí depois veio o saxofone, veio os virtuosos que tocavam faziam muitas diversos improvisos, né? E através disso o sax foi se popularizando.
Mas é um fenômeno, porque o sax é um bebê praticamente em relação ao clarinete, flauta transversal, oboé e excessivamente. Significa dizer que é um belíssimo instrumento. É um belíssimo instrumento. Dentro da sua avaliação, você poderia citar uns dois ou três grandes saxofonistas que você procura, inclusive, se inspirar neles? Aham. Minha base foi professores daqui do Rio Grande do Norte, né? Que foi o meu primeiro professor, Paulo Roberto. Hoje em dia ele é professor da universidade. E JP, que é João Paulo, é um professor da universidade, um grande instrumentista. Anderson Pessoa é um grande instrumentista do jazz aqui do Rio Grande do Norte, aqui é professor da universidade, e os outros saxofonistas, né, que fizeram parte assim do meu, que eu vi, que eu ouço, né? Tem o Derico, que é o saxofonista do Jô Soares, é um grande instrumentista, Derico, não sei se você conhece. Conheço. Ivanildo Sax de Ouro, né? Que mora aqui em Parnamirim. Foi quem inventou sax no Rio Grande do Norte. Justamente, Foi quem introduziu o sax aqui nas terras potiguares. Isso mesmo. E tem outros saxofonistas, Charlie Parker, né? Tem Kennedy, tem vários saxofonistas. Assim, eu gosto de escutar variados estilos, que aí eu vou definindo o meu através disso, sabe? E fora os outros instrumentistas sem ser saxofone, né? Você falou Kennedy, mas ele também toca clarinete. Ou é só apenas sax? Aquilo ali é um sax. Aquilo é um sax? Porque é o sax soprano. Mas lembra muito o clarinete. Lembra muito o clarinete. Só que a, como é que eu digo a você, a calibragem, que cada instrumento tem uma calibragem, né? É diferente e o material é metal, no caso. O saxofone soprano e esse saxofone, qual a diferença, Jô Edson? Porque o saxofone soprano ele é menor do que esse, e ele tem dois formatos, o curvo e o reto. Aí o que ficou mais famoso foi o reto. Foi o reto. O saxofone reto, o saxofone soprano reto. Eu pensava que era clarinete, veja só, e olha que eu gosto de música. Mas o pessoal às vezes chama de clarinete metálico, tem uma associação entre ele e o clarinete. Eu quero aproveitar e mandar um abraço aqui para pessoas que estão já assistindo a gente, a Márcia Lamberli, a Silvio Dionísio, que está dando os parabéns aqui pela nossa entrevista. Valeu. Muito obrigado, Silvio. Você, toda quinta-feira, de 9h40 às 10h40, é um assíduo ouvinte do programa e está dando os parabéns. Muito obrigado pelas palavras carinhosas, dizendo que o programa é um sucesso e mais ainda hoje, porque está falando de música. Certeza. Mas eu quero também ainda mandar um outro abraço aqui para Darlan Marley. Darlan, grande músico e uma pessoa que eu tenho um carinho também muito especial, bem como Anísio de Paiva, que também é assíduo ouvinte do nosso programa. Anísio, um abraço para você, muito obrigado pela sua audiência. E Darlan está dizendo o seguinte, mandando um abraço da Itália. Darlan está na Itália. Anísio está, salvo engano, nos Estados Unidos. Pessoas e que estão assistindo o programa. Ele está mandando um grande abraço para você. Valeu. Ele é um grande músico, eu quero que bom. Bem a ele. Muito obrigado pela audiência de vocês. Agora, João Edson, você também, óbvio, estudou teoria musical. Isso. É o primeiro passo ou ele é concomitante às aulas práticas de embocadura, etc., essas coisas todas? Como é que funciona a teoria musical? Isso vai depender da abordagem dos professores, né? Tem várias abordagens, como eu já estudei isso, tem várias abordagens. Tem abordagens que é primeiro o instrumento. O aluno já começa já tocando o instrumento, aí vai depender do instrumento, né? Às vezes é piano, ou é bandinha rítmica, ou é xilofone, metalofone, exemplo. Tem abordagens que dizem que o certo é já começar no instrumento. Mas tem abordagem que não, diz que não, primeiro você faz a teoria, se você se interessar, depois você vai para o instrumento. Tem abordagens que faz os dois, entra a teoria e o instrumento já direto, os dois juntos. Lá no interior, a abordagem cultural deles é primeiro a teoria. O aluno fica lá um tempo estudando a teoria, clave de sol, clave de fá, pauta,
pausa, nota, figura de nota, exemplo. Eles passam um tempão, a gente passou um tempão estudando isso. E depois, quando já está já fazendo solfejo, fazendo ditado rítmico, aí é que coloca a flauta doce. A metodologia deles é essa. Que beleza! Eu quero fazer outro registro aqui, Jean von Bar, grande amigo meu, também está assistindo a gente. E dá um recadinho para Darlan. Quando você voltar da Itália, Darlan, eu quero bater um papo com você aqui também. Um grande abraço para todos vocês. Agora, você participou, óbvio, e tinha que ser, da Filarmônica de Cruzeta, certo. Sua terra natal. Isso mesmo. Qual foi esse período que você fez parte da Filarmônica? Olha, eu não lembro a minha idade, assim, mas eu passei, foi um tempão, assim, eu acho que foi uns 6 anos. Na Filarmônica, qual era o seu instrumento? Era o saxofone. Já era o saxofone. Porque primeiro ele vai olhando, né? Ele dá um instrumento, aí você vai estudar e tal, ele vai... Ah, eu não gostei desse instrumento, exemplo. Não me adaptei, aí ele dá outro. E aí você vai se adaptando. Eu acho que um ano eu passei estudando para integrar a Filarmônica, né? Esse seu namoro, você se apaixonou pelo sax, casou com o sax. É. Quando se deu isso? Você disse, não, eu não quero mais o resto. Eu não quero mais flauta doce. Eu não quero nada, eu só quero sax. Como é que foi que aconteceu isso? Eu primeiro peguei a clarinete, a requinta, né? E aí foi estudando. Eles perceberam que eu não estava me desenvolvendo. E aí disseram, não, dê o saxofone para ele. E aí foi na primeira semana assim, que eu peguei o saxofone. Eu vi que era aquele, era o instrumento, o meu instrumento mesmo. Porque assim, eu já fui me desenvolvendo, tocando músicas. Eu não sei se o saxofone é um pouco parecido à digitação com a flauta doce. E aí já integrou aquilo ali, o que eu gostava da flauta doce. O amor já passou para o saxofone. Mas assim, hoje em dia eu ainda toco flauta doce, toco clarinete. Um pouquinho de cada instrumento. Mas o saxofone é onde eu me encontrei, realmente. É a grande paixão. É. Quer dizer que se você quisesse, por exemplo, gravar um disco, gravar uma música, por exemplo, só instrumental, você, sozinho, seria uma orquestra. Você tocaria flauta doce, você tocaria sax, clarinete e, quem sabe, outras coisas aí que você está escondendo... Está escondendo o jogo. Eu acho que você toca mais do que essas coisas aí. Eu acho que dava para gravar, mas assim, eu prefiro às vezes terceirizar essas outras partes dos instrumentos. Foco às vezes mais no saxofone. Agora, eu estou falando muito, você obviamente está respondendo para a gente. Que tal? Dê uma palhinha aí do seu sax para a gente sentir agora o som desse instrumento bacana que você adotou para ser o seu. Vai soltar aí você quer só essa uma palhinha? Não, eu quero que você toque uma música. Vamos lá então. Tocar uma música completa. Vamos lá. Eu pediria a técnica para. Eles vão soltar. Fazer canção para Natal, né? Thank you.
Agora você tocou essa música, ela me diz respeito, eu senti ela. Teve algumas notas, melodias que... Bem, diga aí para o nosso telespectador, para o nosso internauta, que música foi essa que você executou? Essa é uma música belíssima aqui da cidade de Natal, né? Feita para a cidade de Natal, que é Canção para Natal, do nosso amigo, compositor, instrumentista, Nelson Freire. Que beleza! Agora, eu nunca tinha ouvido assim... De fato, ao vivo, você interpretando essa música. Foi a primeira vez e foi uma gratíssima surpresa. Porque a gente não combinou nada. Isso. Aí, como eu estava entrevistando, e obviamente todos nós temos a curiosidade de ouvir o som do sax. Você me fez uma surpresa gigantesca. Que legal. E uma coisa que eu percebi é que você apenas não tocou o sax. Você tem um background com orquestras e tal. A pergunta, todas as músicas que você interpreta, você geralmente usa esse artifício de ter atrás de você ou um piano ou mesmo uma orquestra? Quando eu vou tocar solo, eu sempre priorizo a questão do acompanhamento musical, né? Ter esse acompanhamento sonoro. Raramente, às vezes, eu faço só o saxofone, toco só o saxofone. Mas eu tenho priorizado tocar junto com o acompanhamento musical, né? Mas, assim, eu também tenho um grupo, né? Toco com violinistas, pianistas... violinistas, eu faço assim, tento agradar o máximo de pessoas, né, assim, com a instrumentação. Mas eu tenho feito bastante, foi onde eu comecei, assim, aqui em Natal, praticamente, o meu trabalho solo foi através do sax e o acompanhamento musical playback, né? Playback. Você usou agora um playback, Um playback da música Canção para Natal. Canção para Natal, é verdade. Que bacana, mas eu fiquei arrepiado que agora, legal. Aqui ouvindo você tocar minha música. Mas como eu disse, eu toco com vários instrumentistas, né, daqui de Natal. E assim, eu tenho procurado sempre fazer parcerias, né, com músicos, para tocar junto, porque assim, o instrumentista, ele depende, né, dos outros, o instrumentista principalmente melódico, que o saxofone é um instrumento melódico, ele não tem harmonia, né? Ele é diferente do piano, do violão, do teclado, da guitarra. Então ele é dependente da harmonia. Sem dúvida. Ele é dependente da harmonia. E o bacana da música é exatamente aglutinar pessoas. Isso mesmo. Quem ama música, quem gosta de música, quem executa música, tem sempre ao seu redor pessoas. Certeza. Outros músicos que acompanham. Isso. E é uma confraria de música fantástica. Certeza. Eu, quem gosta de música é gente boa.
Eu tenho essa impressão. É, o que você me diz? Você concorda? Eu também concordo, assim, porque não sei se, pelo menos a mim, que, o que eu venho percebendo, eu acho que eu sou uma pessoa mais tranquila, porque eu, não é que eu toque música porque eu sou tranquilo, mas eu aprecio a música, né? Então, quando eu aprecio a música, o meu cérebro, ele deixa do problema de lado e foca na música, né? E aí a música vem relaxante ou vem ali para ajudar, né? Essa parte. Então, é assim que meu cérebro funciona, né? Tipo, se eu tiver com algum problema, se eu me dedicar à música e aí eu já esqueço aquele problema e já foco na música, né? Tipo assim, meu cérebro age muito assim. Enquanto eu estudei muito sax, né? E aí você não tem como pensar em outra coisa estudando música. Você não tem como, você tem que se focar na música. Então aí você esquece. Os problemas. Você esquece, E música é um negócio divino. Até porque você passa a raciocinar só na melodia, que é inebriante. Uhum. Ela faz uma ligação direta com Deus, rapaz. Pois é, rapaz. Deus foi muito sábio quando deu o dom para nós humanos de fazermos música. Porque eu acho que a maior música foi o próprio universo que ele criou. Pois é. Então, resta a gente captar isso, né? Ter a sensibilidade de entender isso. E eu gosto muito, de vez em quando, o meu instrumento hoje é só um violãozinho. É bom. Discreto. Mas de vez em quando a gente se reúne com outros amigos violonistas, com outros amigos percussionistas, e a gente faz um salseiro grande. Um sarau. Faz um sarau maravilhoso. Eu quero registrar aqui, também está assistindo a gente, Alexandre Cavalcante, Gracita Araújo, Maria Rosângela Cabral, pessoas que estão aqui assistindo o nosso programa, e eu quero agradecer pela participação de todos e todas vocês no nosso Ponto de Vista com Nelson Freire ao vivo. Hoje, especialíssimo, falando de música. E eu acho que não tem ninguém que deixe de gostar de música. O que é que você me diz disso? Ninguém que deixe de gostar de música. Eu acho que quem não gosta de música é uma pessoa muito amarga. Certo. Mesmo que você não toque, mas que você pelo menos goste de ouvir a melodia, ouvir as canções. Não sei se vou contar aqui uma fato. Eu estava vendendo meu CD lá na UFRN, e aí eu fui oferecer o CD a um rapaz, né? E ele disse: olha, aqui é o meu trabalho e tal, escute um pouco, tal, compre aqui o CD. Aí ele fez: não gosto de música, não. Aí eu disse: tá certo, mas você gosta de filme? Aí ele disse: eu gosto de filme demais. Eu disse: olha, o filme, ele praticamente depende da música, porque a música, ela dá o tom de todas as cenas do filme, né? Aí ele disse: é verdade o que você está dizendo, mas eu gosto de filme sem música, ele disse, sabe? Aí eu estava falando com o professor lá da UFRN, aí ele disse que uma porcentagem, acho que não sei se é 1% da população, é amusical. É uma porcentagem muito pequena. Mas tem pessoas que não gostam de música. Agora, por que assim? Eu não entrei mais em detalhes. Agora, assim, é como você disse. Eu acho que a música, ela assim, muda praticamente a história, né, do ser humano. O ser humano se constituiu como ser humano a partir das artes, né? Ele foi desenvolvendo a sua forma de andar, a forma de viver, né? E aí foi construindo o seu ambiente, e assim, e todas as artes, música, todas as artes foi se constituindo, e ele foi se desenvolvendo a partir disso, né? É verdade, é verdade. Né? A raiz de tudo, todo o resto é música. Inclusive uma coisa, João Edson, que pouca gente sabe: música é matemática pura. É isso mesmo. É matemática pura. Matemática surgiu depois da música, por causa da música, que é uma coisa que eleva a gente, que é bacana, mas que tem que ter sequências, tem que ser exata. A música é uma coisa exata. A única coisa na música que não foi tão exata, mas ficou fantástica, foi o jazz, que você podia improvisar o tempo todo. Mas até a improvisação... Tem que casar certinho. Que casar certinho, senão dá um problema. Dá errado. Mas nós vamos fazer um pequeno intervalo
A gente volta daqui a pouco para o nosso segundo bloco. Não sai daí, não. Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Seu papel é estudar. O nosso é tornar possível seus estudos. Seu papel é dirigir com responsabilidade. O nosso é tornar possível o seu carro. Seu papel é decidir viver junto para sempre. O nosso é tornar possível o futuro de vocês dois. Seu papel é amar seus filhos. O nosso é tornar possível o lar da sua família. Consórcio Eldorado. Há 30 anos, o nosso papel é tornar possível. Com uma infraestrutura moderna, o SENAC oferece mais de 30 opções de cursos no segmento de saúde. Pioneiras no Rio Grande do Norte, as habilitações técnicas em áreas como podologia e estética são diferenciais da instituição. Também se destacam cursos de enfermagem, saúde bucal e o novo técnico em ótica, além de qualificações como massagista, cuidador de idoso, primeiros socorros e agente de combate às endemias. Os laboratórios do SENAC contam com equipamentos de última geração e estão estruturados de maneira que o aluno possa vivenciar situações reais no ambiente de trabalho. Multiplique suas chances. O SENAC tem as ferramentas que você precisa para transformar o que você gosta de fazer em uma atividade de sucesso. SENAC, uma instituição do sistema Fé Comércio RN. Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Bom, nós estamos de volta no nosso segundo bloco. E eu quero lembrar você que está assistindo a gente, que está acompanhando a gente, você é internauta, que o INCOR Natal é especialista em clínica e procedimentos de alta complexidade ligados ao coração. Tem a melhor equipe de cardiologia da cidade e oferece serviços também em outras especialidades. Na Miguel Castro, na Promater e agora no Hospital Rio Grande. E a gente agora volta para conversar com Joedson Regis. Beleza. Silva. Rapaz, você no primeiro bloco me deixou maluco. Diga aí. Me deu aquela surpresa belíssima de tocar a música Canção para Natal, que é a primeira vez que eu vejo, que eu ouço você tocando e assim tão pertinho. Que prazer. Eu fiquei todo arrepiado. Meu. Prazer bacana, mesmo. Bacana. Fiquei muito feliz e muito sensibilizado. Roberto, você fez curso técnico em música, habilitação saxofone. Como é que funciona esse curso técnico em saxofone? Certo, ele é um aprimoramento, né, assim, do básico. Você primeiro faz uma prova, né, as provas teóricas são bem, bem difíceis e práticas, né? No saxofone, prova teórica sem o instrumento, percepção musical, etc. E aí, você sendo passando, você vai aprimorar o seu básico, né? Eu já tinha um básico que era de cruzeta, da filarmônica, né, das práticas instrumentais. E aí aqui na UFR, na universidade, na escola de música, eu passei para fazer o técnico e aí eu fui aprimorando, né? Já fui tendo contato com umas obras para o saxofone. E aí na própria grade do curso técnico é bem vasta, a gente vê percepção, história da música, análise musical, ver várias disciplinas que ali vai permeando o universo musical, né? Que é fundamental, foi muito uma experiência extraordinária que eu tive foi no curso técnico. Esse curso técnico que você fez foi na Escola de Música? Na Escola de Música, e hoje em dia ainda existe curso técnico de sax, de piano, e até está abrindo mais possibilidades, que está dando a opção de fazer curso técnico de jazz, curso técnico piano popular, eles estão abrindo bastante outras oportunidades para os estudantes também. No caso seu, do sax, qual é a duração do curso técnico com habilitação em saxofone? Eu acho que todos os cursos, todos os instrumentos é 3 anos. 3 anos? 3 anos, é 6 semestres. Agora, depois que você fez o curso técnico, você se tornou bacharel em música. Uhum. Como é que foi isso e aonde foi que você fez essa graduação? Fui lá na Escola de Música. Quando eu concluí o técnico, em seguida, no ano consecutivo, eu fiz o Enem, né? No tempo era o vestibular e já passei para fazer a graduação, né? Fiz o Enem e fiz uma prova também específica para eles vão medir ali o seu,
o seu nível musical. E aí eu passei para em 2011. 2011. Iniciei o bacharelado, que é um aprimoramento do técnico, basicamente, o bacharelado. Né? Vai ver outras obras referente ao saxofone aprimorar mais ainda as disciplinas que nós vimos. Percepção, se eu fiz percepção 1 e 2, percepção é um solfejo, é várias coisas, sabe? Aí chama-se percepção musical. Mas se eu fiz percepção 1 e 2, lá eu vou fazer 1, 2, 3 e 4. Aí vai... É bastante coisa. E tem história da música e assim sucessivamente. Qual é a duração do bacharelado? 4 anos. 4? É. É uma coisa longa. Você passa 3 anos fazendo o técnico. Isso. E mais 4. É. É porque quando eu fiz o técnico também eu ainda estudava, né? Eu fazia o técnico e estudava no ensino médio. E aí, aquela questão de jovem, né? Tipo assim, você só estuda, dorme, estuda, se confraterniza com os amigos, estuda. Foi muito bom, foi um período muito bom. E depois, quando eu vim fazer o bacharelado, aí sim, aí eu já tinha, não estava estudando e estava me dedicando à faculdade. E aí foi uma experiência muito boa também. Eu morei na residência universitária, vinha passar a semana aqui e no final de semana ia para o interior. Beleza. Fazer esse intercâmbio. Eu quero mandar também um abraço aqui para Tereza Faria, que está assistindo acompanhando o nosso programa, e Nilton Miranda Monte. Muito obrigado. Belíssima sonora de João Edson Regis Silva. Com certeza. Agora, você falou há pouco tempo que ainda hoje, além das apresentações individuais, sempre com playback ou eventualmente com um acompanhamento de piano, de teclado. Isso mesmo. Você também tem um grupo, grupo mais robusto e que acompanha você em várias outras apresentações. Mas você, antes de estudar, fez parte do octeto de saxofone da UFRN, porque me disseram isso. Uhum. É verdade isso? E o que é que significa isso? O Octeto de Saxofone é um projeto dentro da escola de música, eu acho que ele ainda está atuando. É o quê? É um octeto 8, né? É 8 saxofonistas, né? Assim, é para ajudar mais ainda ao estudante, né? Que está fazendo o bacharelado, né? Só uma perguntinha. Pois não. O octeto, então, são apenas os sax. Você não, nesse caso, não há nenhum auxílio paralelo, não há nada, nenhum auxílio luxuoso. Não. É porque como é 4 saxofones, é o soprano, o alto, que é esse, o tenor e o barítono, são, na família é 7. Mas os fabricados, comercialmente atual, é 4. Aí o que é que acontece? No octeto fica 2 soprano, 2 altos, 2 tenor e 2 barítonos. E aí o grupo, os arranjos, as composições musicais que o grupo toca, já tem lá as sessões, cada instrumento fica com uma harmonia, outro fica com um ritmo e o outro fica com a melodia, exemplo. Os arranjos. É igual a orquestra, né? A orquestra, cada sessão ali está fazendo, uma sessão está fazendo uma harmonia, outra está fazendo um ritmo e a melodia, assim sucessivamente. O octeto é praticamente uma orquestra, né? Uma mini orquestra. Né? Esses arranjos são feitos pelos professores da universidade ou eles já existem para que vocês pratiquem? Como é que funciona? Os arranjos do octeto, eles são, e dos grupos em geral da universidade, eles procuram músicas que já são conhecidas, né, primeiramente. E também composições, tipo assim, alguém faz uma composição só para o octeto. Isso vai muito da conversa, interação. Ah, você faz arranjo? Ah, eu faço. Então faça um pro grupo. Mas eles têm praticamente muita música nordestina, o octeto tem. Tanto que chamava bando de sax, né, que a gente procurava fazer músicas, mas as músicas são feitas principalmente para o octeto, é uma coisa assim, você tem que fazer bem direitinho, não pode pegar qualquer música e colocar não, você tem que fazer o arranjo bem certinho. E assim, além disso, nós alunos também poderíamos, nós que fazíamos parte, também poderíamos fazer. Ele aceitava, eu fiz, eu acho que foi 2 arranjos para o octeto. E tocava, ensaiava esses arranjos. E assim, é muito assim, tipo assim, eles dão muita oportunidade. Ou comprava, pode comprar também. A gente está precisando de um
de um arranjo de Royal Cinema. Você pode fazer quanto? É R$ 200. Ah, faça. A gente vai conseguir aqui o dinheiro e assim sucessivamente, sabe? É bem diversificado essa questão musical. Você agora me deu um mote. Você me surpreendeu no primeiro bloco tocando minha música, Canção para Natal. Agora você falou numa música que é emblemática do Rio Grande do Norte. É verdade. Nós temos algumas músicas maravilhosas. Temos, por exemplo, a Serenata do Pescador. Isso. Mas você falou em Royal Cinema. Foi isso mesmo? Eu ouvi bem. Foi isso mesmo, é. Você toparia brindar o nosso amigo internauta, a nossa amiga internauta, com uma execução de Royal Cinema? Eu sei que ele é muito grande. É. Mas você pode reduzir, deduzir? Com certeza. Pode ser? Pode ser. Então vamos brindar o nosso internauta e a nossa internauta com Royal Cinema. Inclusive, essa música fez parte da minha infância, né? Assim, eu aprendi, foi a minha base, assim. Porque como ela é uma música lá do Seridó, né? Exatamente. O compositor lá do Seridó, de Parelhas. Carnaúba dos Dantas. O Seridó é uma beleza. É um país diferente. É uma civilização completamente diferente. E musical. Certeza, é. Como a minha família materna é oriunda do Seridó, eu tenho a impressão que aquela historinha de eu também compor músicas, que você me brindou, por exemplo, com uma delas, talvez seja exatamente porque eu também sou Medeiros. Entendi. Eu também tenho o sobrenome Medeiros da minha mãe. E eu não tenho dúvida que foi um pouquinho de herança seridóense. Que bom. Então vamos lá, Royal Cinema, pra gente brindar os nossos internautas. Thank you.
Obrigado, obrigado. Muito obrigado. Belíssima interpretação, Joelson. Agora, se eu já estava arrepiado ouvindo a minha música com essa Royal Cinema, valeu. Aí foi para completar a felicidade e a alegria de como você toca bem, rapaz. Obrigado, obrigado. Meu. Você é um dos maiores e melhores saxofonistas que eu já vi. Com toda honestidade. Obrigado, e olha, obrigado mesmo. E olha que eu já ouvi muita gente tocando sax. Está estudando para continuar, né? E vai, eu não tenho dúvida. Agora, uma coisa que eu queria saber de você é que com esse talento todo, claro que você é convidado para fazer parte de eventos, de cerimônias e de festivais e etc. Quais os principais eventos aqui no Rio Grande do Norte e eventos nacionais, que eu tenho certeza que você já deve ter participado de muita coisa nessa ordem, nesse tipo. Olha, os eventos aqui, eu tenho um que eu faço bastante, é minha base, assim, é casamentos, né, aniversários, debutantes, né, festas de debutantes, esses eventos sociais, assim, eu tenho feito bastante, assim. E eu gosto muito de fazer porque, tipo, faz parte, assim, da minha... Como é que eu digo? Do meu conceito, é de fazer as pessoas felizes, né? E assim, a música, ela vem significamente fazer parte disso, porque ela mexe com as pessoas. Então, assim, eu gosto muito de fazer esses eventos. E fora os outros eventos, né? Que é entrega de título de cidadão, eventos para a Câmara, Assembleia, e assim sucessivamente. Também lá na... lançamento de livros, né? Tenho feito bastante. Então, assim, eu gosto de tocar, mas especialmente quando está fazendo a diferença na vida das pessoas, sabe? Essa música tá mexendo com elas, né? Está movendo elas e assim sucessivamente. Eu vi você duas vezes. A primeira vez que me chamou a atenção, você estava na Academia Norte Rio Grandense de Letras. O nosso querido amigo Dior da Cunha Lima, que é meu parceiro, inclusive, em várias composições, você deu show. Aí a gente passou um tempo sem se ver. Foi. Até que na, salvo engano, foi na inauguração do Hotel Barreira Roxa. Isso. Foi quando eu lhe vi pela última vez, você dando outro showzaço. E foi ali que eu lhe chamei e disse, eu quero bater um papo com você no meu programa, no programa ao vivo que eu tenho, porque são dois programas. Tem o programa tradicional, formal, que vai ao ar na Band aos domingos, de 10 às 10h30, é curtinho. E tem esse, na quinta-feira, de 9h40 às 10h40, que é um programa onde a gente bate papo. Aqui é uma conversa. É bom demais. É como se eu estivesse na sala de visita da sua casa, ou você na sala de visita da minha casa, a gente batendo papo sobre música. Hoje nos encontramos em outro evento, né? Aqui, e aí a gente vai conversar. Exatamente, sem dúvida alguma. Então, rapaz, você realmente um dos grandes instrumentistas que o Rio Grande do Norte tem. Além desses eventos que você falou, em termos nacionais, você também é chamado para ir para fora, para outros estados, para outras cidades? Certeza. Assim, tem crescido bastante, né? E o pessoal começa a ver e aí começa a entrar em contato, né? Eu tive a oportunidade de ir para Brasília, né? E ali foi fazer parte do Encontro Saxofonista, foi um evento extraordinário, assim, fez parte e marcou a minha vida. Esse evento. E depois eu fui para... Eu tenho ido aqui para João Pessoa, né? Tocar lá em eventos. E já fui para o Rio Grande do Sul, né? Fui para o Rio de Janeiro. Assim, pouco a pouco a gente tá mostrando nosso trabalho. Eu soube que você fez uma turnê do Rio Grande do Norte ao Rio Grande do Sul. Como é que foi isso? Foi. Eu fui tocar em alguns, né? Passei lá no Rio, toquei lá em alguns eventos. E o Rio Grande do Sul, eu fui para Gramado, né? Fui tocar um casamento lá. Que bacana! Tocar um casamento, foi muito legal. Ninguém é chamado para tão longe, se não for bom. Você é do Rio Grande do Norte, você é chamado para tocar um casamento em Gramado, no Rio Grande do Sul. Olha a qualidade da música que você faz.
Você executa divinamente. Mas eu quero mandar um abraço também aqui para Lucas Matos Nobre, que está antenado no programa. Eliete Regina, um grande abraço para você, menina. Também dando essa felicidade a gente, ouvindo o nosso programa. A Margarete Leite, que também está conosco. Tereza Faria, eu já falei, mas não faz mal repetir. E tantos outros amigos e amigas internautas que estão acompanhando o nosso programa. Muito obrigado a vocês por essa audiência, que é bacana demais e deixa a gente muito feliz. Mas, João Edson, hoje, atualmente, além desses shows, como é que funciona, era essa a pergunta que eu gostaria de lhe fazer, como é que funciona aquele grupo de pessoas que são múltiplos instrumentistas, que tem bateria, que tem teclado, que tem isso, como é que funciona você, em quais situações você usa esse seu grupo musical para fazer apresentações? Como eu disse, mais em eventos em geral, né? Assim, a música que a gente faz, ela dá para integrar em vários eventos sociais, né? Eventos comemorativos. Então, em casamento, né? É fundamental um piano, um violino, um sax, uma voz, né? O casamento é fundamental. Na recepção, na festa de casamento também, a gente utiliza. E outros eventos, aniversários, né? Inaugurações de lojas, de departamento, assim. E aí vai... Então, eu tenho atuado bastante, assim, em comemorações, né? Então, você está com a agenda super cheia. A gente vai tentando... Agora, além disso, você também é professor de sax. Sou, como a formação, no caso, do bacharelado, né? A gente tem uma formação de ensinar o instrumento. E, além disso, eu estou agora, acabei de fazer uma especialização em música, mas não fui em saxofone. Para ensinar a música a crianças, idosos, adultos, foi uma formação assim. E estou fazendo a licenciatura em música, né? Que é um preparo para ser professor de escola do ensino fundamental, ensino básico, ensino médio e EJA, né? E escolas... Escolas de instrumentos também. Escolas de instrumentos. A própria escola de música da UFRN poderá um dia lhe contratar? Pode, quem sabe. Ou você fazer concurso, ou não sei se é contrato. Se... É concurso. É concurso. Você, então, depende de você fazer o concurso. Depende de mim e se abrir, né? Quando abrir. Mas aí, no caso, a licenciatura também está me abrindo a porta de ser professor do município ou do estado um dia. Que beleza. Porque hoje em dia o estado ele é obrigado a contratar professores de música para dar aula de música nas escolas. Ensino fundamental, ensino infantil, ensino médio, EJA, isso aí. Isso, beleza. João Edson, você já gravou quantos CDs? Olha, assim, eu participei já de vários CDs de amigos, né? Também, primeiramente. Mas eu gravei, foi 3 CDs. E esses CDs eu vou mudando, assim, vou tirando uma música, colocando outra, eu vou fazendo a minha playlist, né? Aí eu tô atualmente com esse aqui, né? É o Inreceptivo. Inreceptivo. Eu posso pode, com olhar? Certeza. Que beleza! Mas aí é um pouquinho de clássico, jazz, pop, bossa nova. Bossa nova também? Bossa nova também. Eu vou fazendo um pouco de cada estilo. E aí são todas as histórias das músicas, né? Isso. Que aí a pessoa que vai escutar a música, ela vai escutar lendo a história da música, né? Isso que aí é bacana. O meu intuito. Né? Você poderia brindar com a terceira música, uma música aqui, daqui, talvez daqui, para o nosso internauta, a nossa internauta, acompanhar mais uma vez... esse talento maravilhoso que é você e o seu sax. Vamos lá. Pode ser? Pode ser. Então, vamos lá. Vou pedir a técnica para providenciar aquele playback e você fica à vontade para escolher a música que você quiser. Vamos lá. A gente já está quase terminando o programa, está bem pertinho já de terminar, mas a gente ainda vou lhe fazer duas perguntas depois da música. Vamos ver se eu vou ter condições de... responder, né? Vamos lá. Uhum.
O nome dessa música para nosso internauta? O nome dessa música é A Ribeira. Ela foi baseada em um poema de Diógenes da Cunha Lima. Interessante. Eu tenho uma música, uma composição também. Eu vou, já que você me fez a surpresa no primeiro bloco, eu vou lhe passar A Ribeira. Tá certo. Que é uma composição que eu tenho que me dá maior orgulho, porque ela tem uma história bacana. Ela foi feita e foi interpretada por uma grande cantora aqui do meu primeiro CD, já faz algum tempo, a decana da música daqui do Rio Grande do Norte, Glorinha Oliveira. E Diana Fontes, que tem cuida do balé no Rio Grande do Norte, tem uma companhia de balé, ela resolveu fazer uma semana um show chamado Cascudo Faz um Bem Danado. E a música que permeou todo o show, que foi apresentado no Teatro Alberto Maranhão, era exatamente essa música, Ribeira. E eu, claro, não precisa dizer diferente, eu ia todo dia, enquanto tivesse o show, eu era o primeiro a chegar, o último a sair, bebendo daquele show maravilhoso. A Diana Fontes é simplesmente fantástica. Se ela estiver assistindo a gente, mando um abraço para você também. Se não tiver assistindo, quem for seu amigo ou seu amigo, pode transmitir esse abraço. E eu vou lhe mostrar essa música, Ribeira, que eu quero que você coloque também. A gente precisa trocar muitas figurinhas, né? Tem um bocado de coisa. Então você vai ter essa Ribeira e vai ter a Ribeira de Nelson Freire. Olha aí que coisa. Tá certo? Tá certo. João Edson, o programa já está terminando quase. Você brindou a gente com três músicas. Eu queria saber, então, de você o seguinte. Quais os seus planos para o futuro como músico, como instrumentista, como professor, dando aulas para alunos? O que é que você pensa em fazer dentro da música daqui para frente? Certo. Um grande desejo meu é uma hora ser professor do município ou do estado, né? Eu pretendo um dia ser professor, atuar nas escolas. E outro desejo é desenvolver o meu trabalho, que eu estou desenvolvendo, e conseguir chegar em todo o Brasil ou em outros países. Que beleza! Isso é o meu desejo. Um objetivo muito ambicioso. Eu não tenho dúvida que você vai conseguir. Você já ganhou alguns prêmios já com a sua arte, já. Com a sua música, não já? Já ganhei. Por exemplo, diga alguns prêmios. Vamos lá. Eu ganhei, o meu primeiro prêmio foi Jovem Empreendedor, de Fafá Medeiros. Eu fico muito orgulhoso de ter ganhado esse prêmio. E aí foi chegando outros, eu ganhei Prêmio Versátil, e agora nem estou lembrado. Agora Troféu pegou. Cultura você chegou a ganhar também. O Troféu Cultura, assim, eu...
eu só participei com, em grupos, né, que ganharam. Assim, mas não deixa de ser um mérito. Mas é, né? Claro, é como a Olimpíada, a equipe e às vezes individual. Eu entrevistei recentemente no meu programa Ponto de Vista a uma ginasta que é simplesmente campeã brasileira, campeã sul-americana de ginástica rítmica daqui. Eu assisti esse. E ela ganhou individualmente e ela ganhou também no grupo. É. Quer dizer, você... É uma realização. É a seleção, não são 11 jogadores? É verdade. E não ganha, todo mundo é campeão? Justamente, é. Pois é. Pois, João Edson, eu só tenho que lhe agradecer. Homem. Você aceitou o convite. Certamente hoje você deveria estar dando aula, fazendo qualquer coisa, mas você disse, não eu vou atender seu convite. Com certeza, foi e ótimo. E nos deu essa satisfação grande, essa alegria. Eu quero parabenizar mais uma vez você. Obrigado, obrigado mesmo. Uma vez por semana a gente reúne um grupo de violonistas, se eu lhe falei isso. Vamos lá. Eu quero lhe convidar. Na terça-feira, depois eu vou dizer onde é, bem direitinho. E eu quero que você vá para a gente fazer um dueto. Eu toco o meu violãozinho e você toca seu sax. Tocar umas figurinhas. Tocar umas figurinhas. Eu me lembro muito de Woody Allen, que era um ator, diretor de cinema, muito conhecido no mundo todo. É, e ele sempre tirava um dia da semana e ia lá para o Blue Note, em Nova York. E lá pegava o saxzinho dele e dava o showzinho dele. De vez em quando a gente faz isso. É bom. Tirar um pouquinho das mazelas da vida e ficar novamente antenado com Deus na música. Eu vou agora lhe fazer esse convite. Depois eu lhe digo onde é. Certeza. A gente marca na próxima semana. Muito obrigado mais uma vez. Prazerzão. E a você, meu amigo internauta, minha amiga internauta, eu só tenho que renovar os agradecimentos. Lembrar você que no próximo domingo, às 10 horas da manhã, nós estaremos com o nosso programa formal, tradicional, programa Ponto de Vista com Nelson Freire na Band. E na próxima semana nós vamos voltar de novo para esse bate-papo com outra pessoa bacana que terá alguma coisa para acrescentar para a gente. Um grande abraço, tudo de bom e até o próximo programa. Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Oferecimento, Sistema Fé Comércio RN, trabalhando para o desenvolvimento do RN. Consórcio Eldorado, seu sonho sem juros. Ligue 4008-6868. Sicredi, gente que coopera, cresce. Incor, experiência que faz história. Realize, otimizando resultados para a sua empresa. Unimed Natal, 40 anos. Cuidar de você. Esse é o plano. Esther Bom, surpreenda-se. Novos sabores, muitas delícias.